zeramos o imposto de jet ski. Você pode falar, e jet ski? Pô, tu já andou jet ski? Responde aí. Não. O dia que tu andar, tu vai se apaixonar. É um tu negócio já andou, já demais. Eu dou um cavalo de pau, faço loucura jet ski. Pô, salto onda, o cara, pô, faço, toco um rebu geral, tá? Jet ski. Faço loucura. Eu fui motociclista de Rio de Janeiro. Com todo respeito aos motoboys aqui de São Paulo, que o trânsito não é fácil, sei disso, mas no Rio é muito pior. Tá certo? Então, por exemplo, jet ski. Um jet ski bom tá 90 mil reais. Passou pra 80 mil. Gente, tô na rua, parei aqui pra fazer esse vídeo, porque o cara não tem nenhuma sensibilidade. Quando mais de 30 milhões de pessoas no Brasil estão passando fome, e quando ele é perguntado o que que fez em relação à reforma tributária, diz que diminuiu o imposto de jet ski, que era 90 mil e agora custa 80 mil reais. Quem é do povo, Bolsonaro, que anda de jet ski, é fora Bolsonaro. Não tem menor cabimento da gente continuar com esse sujeito que só governa para ricão.